Depois de falar que, dois, que o Brasil teria, em 2020, em agosto de 2020, mais de 3 milhões de mortos em decorrência da Covid-19, o youtuber Atila Yamarino saiu em defesa de ações autoritárias. Em artigo publicado na edição desta quarta-feira do jornal Folha de São Paulo, ele defende o que chama de autoritarismo necessário, sobretudo em relação à aplicação de vacinas no Brasil. Autoritarismo necessário é, aliás, o título do artigo de Amarino publicado no jornal. Nesse sentido, ele propõe dois caminhos em relação à vacinação contra o novo coronavírus no Brasil. Ambos atentam contra as liberdades individuais. Para o colunista, que também é youtuber, será preciso calar as vozes anti-vacina ou tornar a vacina compulsória. Ao longo do texto, o colunista da Folha de São Paulo comemora, chegando a classificar como fundamental, a decisão de plataformas de redes sociais em bloquear perfis de Donald Trump. Sem mencionar diretamente o presidente Jair Bolsonaro, sugere tomada de decisão similar para que, na visão dele, o Brasil possa ter uma vacinação mais abrangente. Olha, é, Vitor, é até lamentável né, a gente ter que debater sobre esse sujeito. Ele talvez seja o grande ícone dessa postura oportunista, abutre, né, uma espécie de Nostradamus. É, Tupiniquim, o profeta do caos da era moderna, tudo que ele fez foi basicamente dar um copy and paste naquele relatório podre, fajuto do Imperial College, que não é de hoje que vem errando e errando muito feio né, nas suas previsões catastróficas e alarmistas, e ele reproduziu isso para o Brasil e, e virou celebridade da noite para o dia. Então, o youtuber foi alçado ao patamar de é, paladino da ciência. E tá aí o resultado, né? Agora ele tá colocando as asas de fora e revelando a, a, a verdadeira faceta dessa turma. Então, o primeiro aspecto que eu tiro disso é que, pelo menos, ele tá dando voz de forma mais transparente e direta aquilo que bate no coração de todo stalinista enrustido, fantasiado de democrata, de humanista e de alguém só preocupado com a vida alheia, com a saúde dos outros e com a ciência, né? E um outro aspecto que eu queria chamar a atenção só e eu comecei falando que lamento a gente ter que perder tempo falando desse sujeito, né? É que se ele fosse apenas mais um idiota de rede social que tem tantos, né? Porque as redes sociais têm mil vantagens, é, mas tem, obviamente, desvantagens, e deu voz a qualquer imbecil. Né? Então, se ele fosse mais um que pinta o cabelo de colorido, imita foca e quer é, é, atrair público e ganhar dinheiro com isso, sei lá o que, fama, notoriedade, tudo bem. O grande problema que eu vejo, Vitor, é que a mídia, ou uma parte da mídia, né, mainstream, a grande imprensa, deu holofote para esse rapaz. E o colocou nessa posição. Então ele foi chamado para outrora. É, prestigiado programa de entrevistas Roda Viva, né? é, que também recebeu, aliás, o imitador de focas, diga-se de passagem. O denominador comum é bater no Bolsonaro. Né? É, é, ele ele foi fazer live junto com o ministro do STF, Barroso, que, aliás, também é dobradinha, né? também fez uma, um bate-papo é, com o imitador de focas. Então, veja que levaram a sério. O sujeito que não podia ter sido levado a sério. E para mim, esse é o grande problema, porque mostra o grau de decadência, de putrefação e de perda de credibilidade de boa parte da nossa mídia e dos nossos pares jornalistas, entre aspas. Viraram militantes, qualquer coisa que sirva para atacar o governo que eles odeiam, eles vão usar. E é por isso que hoje nós estamos tendo, nós estamos tendo aqui que falar de alguém como Atila e Amarino.